tem que ser uma toada de progressivamente ir adquirindo conhecimentos deste carro e pouco a pouco irmos evoluindo, porque é um carro com um temperamento bastante agressivo, de certa forma. Tudo é um bocado bruto nesse carro, desde a potência, é um carro de tração atrás, todas as reações, a suspensão também não é uma suspensão que tenha um curso por aí além, ou seja, temos que ir com muito cuidado em zonas com ressaltos. Estamos aqui em fase de habituação na condução difícil do Porsche, mas é, nós adoramos desafios, adoramos pilotagem, seja lá o que for, tração à frente, tração atrás, o motor, atrás ou à frente, tem sido muito bom, estamos a divertir. É um carro muito difícil, sim, eu vim muito desanimado a primeira vez que testamos com o carro, mas pronto, também sou persistente e acho que conseguimos arranjar aqui um setup. Miguel Campos ajudou-nos também e uma certa testa para o carro também pôs-nos aqui um carro top. O nosso mecânico Miguel Sintra, que é um mecânico WRC, como a gente costuma dizer, e estamos aqui a adorar. Amanhã é que vai ser um rally grande, mas sim, é um desafio muito grande e era mesmo isso que nós queríamos, e está aqui nessa ilha espetacular como Santa Maria. A conclusão maior que tiramos deste dia e dessa oportunidade que estamos a ter é o prazer e o gozo enorme que nos dá pilotar um carro desses. Seja o som, a velocidade, a caixa, é tudo muito extremo aqui neste carro.